Mas também temos muitos colegas que
forma que, claro, especialmente estes profissionais que dão muito são apoiados e que muitas vezes têm contratos para apenas de um ano, tendo a época terminada e não tendo as suas situações contratuais resolvidas, que são situações delicadas, que de alguns vão procurando para passar da melhor forma, visto também todas as atividades económicas são praticamente restritas no país. Mas, bom, os ambulantes têm certa propriedade de encarar a vida pela política e de encontrar as soluções a mais vezes. Não estamos a ver. Estou a ver os quais vão por dentro, são positivos, mas, portanto, é que nos dá uma oportunidade para questionar como é que os ambulantes têm a vida e como é que se prepara com os números e com comparados com os outros países que não são propriamente assustadores. Isso é verdade, é que muito bem, mas há um texto que não dá. Então, mas sim, não era o mal. Mas em termos de sociedade, o que tipo de confinamento é que houve, que tipo de opção é que as autoridades das instituições tomaram para fazer face a esta pandemia? Bom, as opções foram muito semelhantes às tomadas, por exemplo, em Portugal. Portanto, praticamente todas as atividades pararam, mantendo só os tratamentos necessários. Isto com condicionamentos muito, muito, muito fortes. Julgo que o governo tomou uma medida muito importante que foi feita as fronteiras antecipadamente e isso terá contribuído muito também para que a pandemia não se disseminasse com muita força. Haverá outras hipóteses do porquê que a África não estará a disseminar-se a doença de forma tão violenta. Há algumas hipóteses com essa possibilidade de estar a retardar e de ainda vir a acontecer. Portanto, tudo isso tem que ser constantemente diagnosticado, mas como que as medidas foram boas e, portanto, estão a ser boas, portanto, não está a haver neste caso. Se pudesse criar de testes e não há tantos testes exportados como noutros países, mas também agora que se a doença estivesse a disseminar de uma forma como outros países se disseminam, agora é impossível esconder isso. Portanto, isto é a frase que nos está. Espero que consiga manter tudo controlado. Doravante, obviamente, para que a retoma das atividades sejam mais fiéis, tendo em vista as cautelas necessárias. Podemos falar um bocadinho de fim, depois das intervenções da Associação de Esporte e Comércio, que é um presente de conceito de Covid, que é tratamento de desconhecido. Em 2015, o mundo da Covid foi equiparado, mas foi muito bem para o que é que na altura motivou a esta dificuldade de movimento para a nova também? Olha, eu aqui estava no Sporting há 16 anos. Portanto, sentia-me bem, sentia-me em casa, aliás. Eu tinha um jeitinho que você vê que passava mais tempo na academia do que na minha própria casa, porque me sentia lá. Mas todos nós, temos um tempo determinado momento, sentimos também apelo para experienciar novas semanas, depois novas possibilidades. E eu estava a concluir o meu UEFA Pro, e portanto, eu sei mesmo que não passou um momento de experimentar uma nova possibilidade. Surgiu o convite desde o 1 de agosto, no qual o Presidente Regional Carlos Henrique tinha uma ideia de desenvolvimento de uma academia, que fosse uma academia de futebol de proeminência em África. E, portanto, surgiu-nos trabalhar com um país que não conhecia. Além de toda a relação que existe em Portugal e Angola, e todo o conhecimento que estamos adquirindo ao longo da nossa vida, mas nunca tinha estado em Angola, não tinha familiares em Angola, surgiu conhecer Angola, conhecer uma nova realidade. E, portanto, entrar num projeto, seja um projeto relativamente pioneiro em África, em grandioso. Portanto, foi isso que foi o modo principal que me levou a entrar no 1 de agosto. Eu tanto contei bem porque, de um ponto de vista, eu tenho conta com a minha organização. Também será a formação da coisa dos colegas para falar de isso. Eu sei que ele fez o gosto. O que é que encontrou que é preciso para saber onde é que se encontrava? Que projeto é que lhe pediram para ajudar a dar coisa? Pronto, tudo isso tem uma sequência, portanto, nós estamos a concluir a terceira época de trabalho no 1 de agosto, que era uma das ideias grandes de 3 anos de trabalho, de desenvolvimento da academia, e portanto, eu também senti que estava a chegar o momento de partir para a nossa desafio.
camada jovem desta geração sonha para provar também agora que o futebol profissional, todas as suas competências, portanto, acredito-se que não, por luz, médio prazo, suspeitamos ter uma referência em África e em Angola, onde ele está presente, mais vezes que o campeonato do mundo. Antes, uma qualificação foi que a 2021 para a Europa, e que foi também a mais ou menos em falta, não tem coisa que ocorreu lá, num grupo em que foi também a Europa, que era a Europa, que era a África do Clube do Congo, mas ainda sou mundial, não como se calhar o objetivo do Pleno, o que mais é o que eu queria ver, que é os anos, é tudo em aberto, a gente vai se tornar muito bem, com isso, o Verói, com a Olímpia, em relação ao que é o plano que era o Mundial, que é basicamente o que é preciso, o que são as coisas que as coisas previsamos. Pronto, em relação ao percurso do Mundial, que inclusive foi um dos primeiros jogos como responsável da seleção A, na qual, numa primeira eliminatória, ultrapassámos a Gâmbia com duas vitórias, fora de casa, pois também é motivante e permitiu a deu a abertura, portanto, estamos agora na fase de grupos de qualificação para o Mundial. Sabemos que é, como disse há pouco, uma rentina com constrangimento no seu lado, porque estamos agora com quatro seleções. Estávamos, inclusive, dado o ranking que a bola tem ocupado nos últimos anos, num top 4 das seleções, para a constituição dos grupos. Portanto, isso também representa um bocadinho aquilo que é o nosso momento atual. Mas a verdade é que estamos com isso conhecido, com o Gabão, o qual também estamos no campeonato sul-africano, e com a Olímpia. Será extremamente eficiente, mas estamos, será fabricado convictamente que, conseguindo levar a cabo um conjunto de medidas que temos a mente, vamos ter uma reflexão de ter em conta para o apuramento, para o play-off, e depois no play-off, evidentemente, vai ser com tudo uma grande determinação, uma grande ambição para chegar ao campeonato. Sabemos que o grau é extremamente eficiente, mas acreditamos, tomando as medidas certas, e já estamos a dar este passo, que vamos conseguir ter uma seleção a ter em conta para lá chegar. No caso do campo, como disse, começámos mal, não era a nossa pretensão, foi mal culpa, começar com duas derrotas. O único passo não expressa, na verdade, aquilo que foi a realidade dos jogos, mas cometemos erros que foram focados por alguns cancados, e isso foi pesou muito, especialmente no jogo em casa foi de Andy. Circunstancialmente, nós também estávamos no momento em que muitos daqueles que são os nossos jogadores, que depois construíram agora a base da seleção, infelizmente não estavam no melhor momento, com situações até inclusive que há pouco tempo tinham resolvido a nível profissional, saírem para outros clubes, e portanto essa fase conturbada depois acabou por tudo isso tomado. Nós também chegámos no exato dia, começámos a preparação para os jogos da seleção mais quente, acabámos de chegar do Campeonato do Mundo Sub-17. Claro que nos precavemos ainda no Brasil, fizemos todo esse trabalho, mas tudo isso não permitiu atempadamente nos prepararmos da melhor forma, porque não surgissem situações que depois em campo são algo estranho, mas que aconteceram e que nos penalizaram. Portanto, começámos com duas derrotas, temos que ir atrás do prejuízo, mas é por aquilo que provamos em ambos os jogos, temos mais a competência e capacidade para combater esta situação. Só uma coisa que eu acho que desde que foram contados com o Brasil, temos a história que se faz do Partido do Futuro do Futebol do Ano, o Ari Capel, o Partido do Futebol do Futebol, que já foi a primeira transição, que é o Sport e que o Partido já não foi o Futebol do Futebol do Futebol, a gente tem um pouquinho que Portugal poderia cantar no Sport, previsto com certeza, na nossa época, a segunda legal de autoridade, os dois jogadores, como é que ele valia, o que tem a intenção deles em Portugal, e o que tem que os quatro seriam na realidade muito melhor do que mais as minhas capacidades, para mais ter mais total, que é que eu consegui investir, desligar os quatro. Bom, são dois jogadores talentosos, ao nível daquilo que são recursos para jogar futebol, isso não há dúvida nenhuma, porque têm imenso recurso, têm qualidades inatas, que depois foram desenvolvidas para jogar futebol, têm personalidades diferentes e têm maneiras de estar diferentes. E será habitado, e um acabou por vincar mais aquilo que são as suas capacidades do que outro. O Gelson Dalva, precisamente, fez um bom percurso,
volta desde o Sporting, ainda teve uma aparição na equipa, mas não teve continuidade. No Dual, também já deu as provas de ser uma mais novinha. É um clube onde ele se sente bem, e isso tudo ele já transmitiu isso mesmo. Sente-se em casa, sente-se até em casa. Talvez tenha vindo a ser algo penalizado por não estabilizar ainda o seu local. Ou seja, eu acho que isso não tem contribuído muito para que o Israel também todo o seu potencial que tem e que vai se transmitir ali também completamente, perfeitamente, que ele vai conseguir. Mas estas andanças de retorno à casa de Martim, não retorno, mas ele vai estar para a Turquia, um outro ambiente completamente diferente. Ou seja, ele ainda não estabilizou tudo este tipo. Portanto, eu quero acreditar que, se isso acontecer, e se ele tiver a oportunidade, assim, o treinador entender, um treinador novo, com ideias novas, e que eu acredito que o Gelson consiga encaixar dentro dessas ideias, e, portanto, que possa cimentar todas as suas qualidades ao nível do Sporting, e, com certeza, que depois também terá a porta para a seleção nacional. Se assim não, não pode ser, certo, que lhe recomendo, encontre o seu espaço num clube onde também se sinta acarinhado, onde se sinta bem, mas construído e sinta mal constantemente com a corte. Isso, não, a meu ver, não tem contribuído muito para que ele tenha a estabilidade necessária para demonstrar todo o seu potencial. E agora, em papel, agora tem uma oportunidade fantástica no Zamalek e a revela bem que as pessoas acreditam em todo o seu potencial. É um dos jogadores que fazem pedras é um dos jogadores a ser do Zamalek, aposta forte. E eu acredito que eu tive uma conversa com ela há pouco tempo. E aquilo que nós procuramos como todos é compromisso. É compromisso e incentivo que o Guarim Papela tem pela experiência que já vai tendo, pela maturidade que já vai adquirindo, está com uma outra perspectiva em relação à vida e a sua vida profissional. Isso é bom. E eu fico satisfeito e agora, como eu disse, mais do que palavras, não as ações, eu vejo provar isso. Mas eu tenho que ser que ele vai conseguir agarrar isso para esse barco e vai conseguir depois também ter o transporte para o nível da seleção profissional. Claro, tudo aquela panóplia de fornecedores diferenciados e quando se tem, uma vez com coisas que, como o tocar na mão, percebemos que são diferenciados. Quando eu vi um pouco já apareceu ser perdedor, eu lembro ao encontro a um jogador que possa ficar mais alto e não agarrar isso. Porque é que vai dar? Não ter o sistema de constato, que é muito forte, muito grande, que tem uma ligação afetiva e tem muitos amigos muito fortes, inclusive muitos daqueles que fizeram parte da academia de Sporting, que muitos dos melhores estão no Benfica, e passado pouco tempo, estar em Angola, e tal, todas estas alturas que eu também regresso a Portugal, em que estamos juntos, e ainda nos primórdios, nós lá estamos, Pedro está lá, como é que é? Temos jovens, com muita qualidade, para daqui a uns tempos vai ficar forte. E a resposta é uma coisa, não é para Angola, não é propriamente aquele país lá, quando sai no Cador, se é de Senegal, e os meses, é de dois, é maromas, é de anos, mas ok, estamos aí. E a verdade é que, passado agora os tempos, com individuais, conseguimos provar que não, que temos realmente jovens com muito talento e com muito interesse, porque o interesse que existe, de repente, agora só estou a estar no mapa dos agentes esportivos internacionais, com muito interesse daquilo que se faz em escola e daquilo que é o potencial dos jovens atuantes. Portanto, isso é algo que assiste com particular respeito, porque também tem muito daquilo que foi o meu trabalho, mas sobretudo daquilo que é realmente o talento dos jovens atuantes e daquilo que é as suas capacidades inatas. Duas coisas mais a primeira, ao nível pessoal, o que é que envolve o mapa mais? Eu tenho uma segunda olha, aquilo que eu já estou em escola há 5 anos, aquilo que realmente me marcou mais foi uma outra mudança durante a vida, uma outra forma de encarar a vida. E nós, portugueses, acabamos por, nesta casa, temos do dia a dia muitas vezes
estressados com coisas que estão sempre num estado fonético. E isso foi um ensinamento. Isso foi um ensinamento. Portanto, se calhar nem tanto à terra, nem tanto ao mar, mas foi um ensinamento de saber que temos que saber apreciar outras coisas além daquilo que é um momento imediato, saber apreciar os bons momentos, os amigos, os bons momentos, as boas paisagens do mundo, as boas oportunidades, um bom caminho. Isso transporta depois para aquilo que também a forma como estamos no dia a dia. É um bocadinho disso que eu sinto que mudei, sem dúvida. Aquilo que era a minha maneira de estar, a minha descontração perante às vezes a necessidade que temos, que acaba por estar a ir abaixo, mas encontramos uma forma equilibrada de encontrar uma solução de sair. Isso envolve o que deu e acho que vai ficar para a vida. Em termos de futuro, há planos? Claro que sim, todos nós temos que pensar nos nossos planos. Agora, aquilo que é uma foco, sem dúvida, da seleção nacional, do que me envolve e o para a que tem tratado, seria extraordinário conseguir chegar com uma grande competição, nomeadamente em campeonato do mundo. É qualquer coisa que é um objetivo. Evidente, mas que nós vamos lutar com tudo para lá chegar. E depois, a partir daí, obviamente, experienciar coisas novas, novos desafios. Sempre foi assim a minha carreira, portanto, acredito perfeitamente que assim será. Mas digo com muito respeito que estou muito satisfeito com aquilo que faço. Sou um daqueles profissionais que está satisfeito. Sendo realizado no seu dia a dia, procurando ultrapassar muitos constrangimentos, é verdade, mas o uso do problema faz sentido.